segundo round agora, Maldonado e Vitor Miranda. Vitor Miranda. Pé alto agora, hein? Tô esperando esse chute, cara. Ele tá esperando pra soltar pra certo. Combinando embaixo pra soltar em cima. Agora ele bloqueou bonito. Próxima rapa. A perna dele tá cansando também de chutar. Tá cansado. Parece mais pressão.